Segundo os índices estabelecidos pelo MEC, as universidades em todo o país precisam manter no mínimo 33% de professores em regime de tempo integral. A Univale se adequou no semestre passado e ultrapassou o número exigido pelo Ministério da Educação. Atualmente, no quadro de professores da instituição, 34,66% atendem em tempo integral. Segundo a reitora Ana Angélica Gonçalves Leão Coelho, o problema ocorreu direto no programa de atualização do MEC. O sistema, ainda em implantação, duplicou nomes de vários professores e não excluiu nomes de outros docentes que não estão mais na instituição. O número de professores a mais no sistema gerou o erro. Há uma inconsistência das informações. Indiscutivelmente, hoje o número de professores que está identificado no sistema, ele é muito superior à nossa realidade. Atualmente nós temos 401 professores, portanto, com 34,66% dos professores em regime de dedicação integral, cumprindo rigorosamente a determinação do Ministério da Educação. E está registrado 499 professores. E desta forma, o percentual fica aquém. E isso não condiz com a verdade. A justificativa desmente a notícia da perda de autonomia por parte da universidade. Recentemente, nós recebemos, no dia 26 de julho de 2010, um relatório da CESU, credenciando a Universidade Vale do Rio Doce como universidade. Portanto, o seu credenciamento como universidade e a sua autonomia é legítima, não só pelo que ela faz, mas pelos ordenamentos do Ministério da Educação. Então, o que está dito nessa portaria é um ordenamento institucional. Portanto, é preciso de respeitar o que está lá. Mas com relação à autonomia da universidade, eu tenho certeza, eu garanto que essa universidade tem a sua autonomia legitimada pelo seu serviço e por tudo que ela faz por essa cidade, por essa região. Sobretudo, pelo serviço que ela presta com credibilidade, compromisso e seriedade. A Univale aguarda agora o recebimento da notificação do MEC para prestar os esclarecimentos necessários. Precisamos aguardar a notificação formal, que deverá chegar, eu acredito, no mais tardar amanhã, para então tomarmos as providências mais formais, oficiais, junto ao Ministério da Educação. A partir daí, solicitar que seja feita a devida retificação.